Boa tarde, pessoal, tudo bem? Estamos aqui no Ateliê da Deia de novo, aqui na Grande Florianópolis, mais um dia de curso. Essa é a parte da decoração, a parte que o pessoal mais gosta. Vamos fazer as decorações dos bolos a partir de agora. Quem for entrando já... Pessoal, vamos chegando, vamos deixando joinha. Aproveito, podem fazer perguntas também. Estamos aqui para isso, para responder perguntas. Boa tarde, Maria. Boa tarde, Cristiane. Quer dar um oi pro pessoal aí? Boa tarde, pessoal, tudo bem? Vamos ver mais um curso? Mais um dia de curso aqui no Ateliê da Deia. 62 pessoas agora. Amarelo. Vamos colocar de lavanda? Qual brinco você quer usar? Mostra aqui, então. Mostra. Aqui? Aqui. Vai dar bom, meu povo, sendo decorado. Eita, nós. Aprendeu a dar o ponto. Patrícia, né? É assim que o bolo assado já tira do forno? Assim que o bolo assar, já tira do forno? Sim, pode tirar. Nicole, a batedeira já vai desligar, tá? Daí a gente fica melhor pra ouvir. Obrigada, Lô. Ela já pediu pra tu falar mais alto que o barulho tá atrapalhando. Já vou terminar aqui. Já tá acabando ali, já um pouquinho. Já escolheu o vídeo? Isso aí, gente. Se alguém tiver alguma pergunta, aproveita a live, é o momento de fazer perguntas. Vocês podem perguntar relacionado ao curso. Deia, você vende essas espátulas no dia do curso? Não. Quem Não. vende é a Bela Arte Laser. Isso. E quem mora aqui na Grande Florianópolis tem a TJ Embalagens no centro de Floripa. Decorei meu bolo hoje com a receita de pão de ló da Deia, maravilhosa. Yara, obrigado por estar assistindo. Eu posso dar uma sugestão? Vem cá, dona do bolo rosa. Posso dar uma sugestão? Cláudio, hoje eu usei a dica que você falou de ligar o grill, ajuda muito. A massa não fica brilhante, mas é desligar e tirar? Desligar e tirar. Ainda vou fazer o curso com a Deia, Ana, Ego. Esse! Show de bola. Alguém perguntou antes onde é que está o André. O André não trabalha no sábado. Durante os cursos sou eu que respondo. E interajo aqui nas lives. Gostaria de fazer o curso. Entre em contato com a gente no WhatsApp e Elisa Regina, que eu passo mais informações para você. O número está na descrição do vídeo. Cadê? Ó, dona do bolo rosa, vem cá, crianças. Venham aqui, crianças lindas. Esse glacê é de quê? Isso é chantilly, na verdade. Chantilly puro. A Luna vai estar usando o bico 5M. 5M. Se alguém 5M. Perguntar, se alguém perguntar, depois ajudem a gente a responder, hein? Bico 5M. Tá? Olha o que nós vamos fazer, vem aqui olhar. Ele não ser uma nem concentrada. Muito bom. Espátula... Aprendeu de verdade. A espátula tem que ficar em pé, reto ou inclinada? Fica assim mesmo, né? Pode deixar, não tem problema.
Foi? A espátula tem que ficar em pé reta ou inclinada? Qual espátula? Ela não especificou. Terça-feira e quinta eu mostro bem a posição da espátula. Olha, criança, o que eu vou fazer? Olha aqui. Ó. Colocou um pouquinho de chantilly para dar uma sujadinha, né? Cláudio disse que não consegue atualizar o chantilly. Tem que fazer, tem que assistir bastante vídeo pra e praticar bastante. É. Só pra... Se assistir o vídeo e não praticou bastante, não deu, aí tem que vir fazer curso com a Déia. Isso. Renato. Déia, até onde você tá errando? Isso aí. Renato Souza, todas. Muito bom. Toda segunda-feira, Renato, a Déia posta a receita da massa, tanto da massa branca quanto da massa. Aprenderam? De chocolate nos stories do Instagram dela. E lá daí na receita nada específica. Como fazer com a mão da gente, né? O bolo vai dar tela, tá bom. Hã? Ó, temos uma nova. Não, mas eu tô fazendo pro meu. É. Mas não é rosa o teu? Não, é. Então é isso que eu tô fazendo. Temos uma nova criança da Déia, Gleide Alves, virou membro durante a live. Uia! E a Cláudia perguntou se bico M é um bico grande. Bico M? O 5M, esse que tu tá usando aí. Não, a ponta dele parece uma pitanga bem pequena. Ó. Gostaria de ter essa receita de bolo. Irene, toda segunda-feira nos stories do Instagram, curso Gordices da Déia Bolos, a Déia posta a receita tanto da massa branca quanto da massa de chocolate. Curso Gordices da Déia Bolos no Instagram, aproveita para seguir lá. Sabe por que eu mesclei? Porque se eu ficasse metendo chantilly, ele ia amolecer cada vez mais. Mas eu quero um efeito rosa, então vem cá, dá uma bacia rosa. Agora vem cá todo mundo. Ah, tá aqui o bolo louco. Pode colocar aqui, você vai ficar sentadinho. Esses bico M tudo aqui serão usados? Então guardem pra mim, são para crianças. Bora, vem todo mundo aqui. Olha, eu vou começar e você vai terminar. Dona do bolo, vem do meu ladinho. Ó, naquela gaveta bem no fundo dela tem papel, tem um palito de churrasco. Pega pra mim. Ó, prestem atenção, olha aqui, ó. Eu vou seguir, ó. Tá vendo aqui, ó? Vai tipo contornar, né? Ah, tá, ó. Vai. Onde eu encontro esse prato que gira? Daí eu compro no comércio local aqui. Não temos tá uma loja específica pra indicar. Olha, mais pra dentro. Ó. Antônio Oliveira, para informações de curso, entre em contato no nosso WhatsApp. Ok? O número tá na descrição do vídeo. Eu acho que eu puxei demais pra fora. Ficou bom? Ó, agora, ó, o que você vai fazer? Vai fazer simplesmente isso aqui, ó. Olha lá. Ó. Show. Olha lá. Manga reta. Presta atenção. Vocês têm que olhar como que é a posição que tá a manga da professora. Porque não adianta a manga da professora tá assim e na hora que tu começar tá assim, ó. Aperta. A Ana fez esse modelo, esse emoji. Olha lá. Aperta, para e puxa. Tá vendo? Ó. Pessoal, quem tá gostando, não esqueça de deixar o joinha aí. Temos 182 pessoas e só 71 curtidas. Cláudio, uma marcação antes, ótima dica, obrigado. Ó, já valeu a pena. Agora eu vou contornar meio. E você vai fazer o meio. Tá? Não entendi sua pergunta, Zemeiro. Uma dúvida, quantos centímetros que a Déia deixa a massa dela? Você entendeu ou não? Um dedo e meio. Ah, tá. Eu não sei isso em centímetros. Com relação à altura da forma, você disse? É, mostrei numa live hoje ainda. A live lá no Instagram, né? Uhum, ok. Ficou salva a live no Instagram. Dá uma olhadinha no IGTV. No Instagram da Déia, curso Gordices da Déia Bolos. Ah, ele vai ficar tudo mescladinho, tá vendo? Olha lá. Lembrando, gente, estamos aqui no ateliê da Déia, aqui na Grande Florianópolis. É um dia de curso e no curso aqui, ao contrário dos cursos fora, é um agora bolo de vai verdade. Fazer só dentro, ó. Não pode deixar. Agora, a técnica é, aperta. Para, puxa, aperta, para, puxa, aperta, para, puxa, aperta, para e puxa. Porque se você apertar e puxar, ela vai ficar assim, ó. E fica feio. Então você vai apertar, ó, retinho, você vai apertar. Rose, então, é que a gente não mede tudo em centímetros, em gramas muito específico. É um dedo e meio, como a Déia falou, não tem medida precisa de centímetros. Até porque o padrão é ela que escolhe. Exatamente. Gostou? Bora que agora é com você. Vamos, amarelo? Posso? Ó,
Tome cuidado, gente. Já manda, ó. Posso usar o bico? Eu não consigo usar. Posso usar o bico 21 para fazer esse modelo? Pode. Porque eu sei qual é o bico, não, mas não pode dar molhado. Não consigo usar molhado. É. Essa aula vai ficar salva? Vai sim, senhora. Inclusive tem várias outras. Vamos lá, meu irmão. Isabel, aperta, para e puxa, parece letra de música. Eu pensei isso também. Desculpa. É, inclusive, para quem perguntou se vai ficar salvo, tem todo sábado que tem curso, tem live aqui nesse estilo. Você pode ver as anteriores também. Agora aqui, ó, lembra com a mão? Olha para mim. A mão assim. Ai, muito bom para te ver. Agora vai fazer o seguinte, ó. Vai fazer a mesma coisa que ela, a mesma. Tá? Ó, vai apertar. Caraca, só que o teu vai ficar grandão, ó. Olha lá. Deixa eu fazer a frente pra você. Pra quem tá começando a decorar, que tipo de bico você aconselha, Dé? Um M. Um M, é isso, um M é o principal. Isso aí é um M, inclusive, né? Sim. Todo seu. Ô... Ah, bonitinho, ó. Michel, lá na receita tá especificado amarelo, tá? Certinho quanto de emulsificante. Tá? Próximo bolo, errado. Gente. Qual é o próximo bolo? Ah, tá, ela tá recortando. O amarelo nós temos que fazer vermelho, né? E aquele? Ah, aquele lá pitanga. Estou aprendendo muito com essa aula, Ana. Obrigado, Ana. Aproveita e deixa o joinha. Se não se inscreveu no canal ainda, aproveita para se inscrever. Temos live toda terça e quinta com a Déia decorando. E aos sábados durante o curso presencial também. Binha Santos é chantilly pura. A Déia sempre trabalha com chantilly pura. Ela não trabalha com chantilly. Que lindo! E só tem daí o corante, né? Para dar cor depois. Bora. E aqui nós vamos as flores, né? Mas eu tinha que fazer mais uma graça, não é só não. Por que você faz uma graça no meu? Mas não é. Binha, você pode ver as marcas que são parceiras da Déia. Eu acho que eu faria só esse. Lá no Instagram dela. Em cima. Só tem que soltar a manga, porque senão vai esquentar na tua mão. Tá? Isso, as marcas que são parceiras no Instagram dela e marcas que são parceiras a gente não pode falar que marca que é. Ô, dona do bolo. Oi. Beni. Benecui. Gente. Confeitos do papel, flores do papel, arroz especial. Cláudia, a Déia posta toda segunda-feira, além da receita, tem uma imagem lá nos stories, ela posta também, falando justamente sobre isso, qual é a função do emulsificante. Dá uma olhadinha segunda-feira nos stories lá, curso Gordices da Déia Boulos, que ela vai postar também. Ângela Ribeiro, tem vídeo aqui no canal falando sobre o ponto de chantilly. Depois da live digita assim, ó, Gordices da Déia, ponto de chantilly, na busca aqui. Tem um vídeo que o título é Eu não acerto ponto de chantilly, e agora? É, Antônia, obrigado para você e o Taniel que estão assistindo a gente aqui. Muito obrigado. Cintia, vocês são maravilhosos. Cintia família, obrigado também. Cintia. Beijo, meu amor. O que mais? Ângela agradeceu. Ok, obrigado você também, Ângela, por estar assistindo. O que achou? Que amor. Não, mas ela tem que fazer mais uma graça, muito simples. Eu gosto mais de... vamos fazer a folhinha boa e vamos botar umas pérolas? Tá. Então, faz o seguinte, se dedica lá no meu. Nazarete, ótima aula. Obrigado, Nazarete. Nazarete é membro do canal, Aline também. Beijo pra Débora, beijo pra Aline. Michel perguntou se vai ter curso de Páscoa. De quê? De Páscoa. Gratuito no canal, já tem 5 vídeos ensinando. Onde compramos essas imagens e figuras? Você pagar, mas cobrando. Isso. Josiane, entra no site papelarrozespecial.com.br. Eles mandam para todo o Brasil pelo correio. Tanto o papel arroz quanto o topper, aquelas flores ali, confeitos, aquelas pérolas, tem muita coisa lá. Corante. Só que você não está limpando o bico. Não. Vamos fazer o seguinte? Espera aí, vamos tentar consertar uma coisinha aqui. Mas tá bonito, gostei. Eu gostei. Tem como pôr uma pitanga nessas flores? Tem. Ok, obrigado, ótima aula. Josiane, você já é inscrita no canal? Dá uma olhadinha nos vídeos antigos que tem muita informação lá. Tem quase 600 vídeos no canal já. Vocês são profissionais, parabéns. Obrigado, Cíntia. Tem muito vídeo aqui, tanto de receita doce, receita salgada, de recheio, de chantilly. É conteúdo pra caramba. Mas, se você fizer um Diaflix, você vai aprender bastante coisa. Caroline, o site é www.papelarrozespecial.com.br.
Você pode, ou você pode entrar no Google e digitar papel arroz especial, que você encontra também. Amei! Mas vamos fazer mais um frufru, vamos jogar um amarelo aí? Ah, vamos jogar um glitter amarelo? É, sonho doce confeitaria. Nos cursos de sábado, aqui nas lives, aqui no Ateliê da Deia, é bolo de verdade e elas levam pra casa. Nas lives de terça e quinta, geralmente é isopor, mas hoje aqui é bolo de verdade, massa pão de ló, que elas fizeram hoje de manhã, e uma camada de brigadeiro gourmet e uma camada de três leites, elas vão levar para casa para comer com a família. E pro pessoal que está dizendo que a imagem está embaçada, faz o seguinte, toca na tela, vai aparecer do lado direito três pontinhos, toca lá e vai aparecer assim, opção qualidade, uma opção chamada qualidade, deve estar provavelmente no automático, altera para 720p, que deve melhorar. Sou iniciante, já estou amando. Obrigado, Arlene. Aproveita para se inscrever no canal. Vamos lá. Que temos vídeo de segunda a sábado, sempre tem vídeo no canal. Geralmente à noite, menos no sábado, né? Que é à tarde. Sábado é live durante o curso. Vai, segura pra mim. Nossa, sigo você no Instagram, bom demais. Elsa, a receita do pão de ló toda segunda-feira nos stories do Instagram da Deia, tá? Curso Gordice da Deia Boulos, toda segunda-feira. Délia de Portugal, obrigado. A Antônia quer saber qual o sabor de bolo combina com maracujá. Chocolate, três leites. Normalmente eu gosto desse. Nós demos seus cursos. Para quem está conhecendo a gente agora, aproveita para conhecer os outros vídeos. Todo sábado tem vídeo nesse estilo, né? Durante o curso presencial. E terça e quinta noite, live às 9 horas da noite da Deia fazendo alguma decoração. Aí é só ela e o André. O que você achou? Gostou? Além disso, temos vídeos gravados segunda, quarta e sexta às 8h18. Pergunta clássica aqui. Minha massa ficou com cheiro de ovo. O que, que eu faço? E aí, gente? Meninas, a massa ficou com cheiro de ovo. O que, que tem que fazer? Na opinião de vocês. Tempo. Por que ela ficou com cheiro de ovo? Por que você acha que a massa fica com cheiro de ovo? Porque bateu pouco. Bateu pouco? Porque quando bate bastante não fica com cheiro não. Mas tem gente que mesmo que você, a pessoa tem sensibilidade a cheiro. Sim. Tem gente, mesmo que não fique cheiro, a pessoa sente o cheiro. Ok? Sim. Tirar isso aqui. O pessoal tá comentando sobre bater também aqui. Bora. Vamos fazer umas pitangas brancas? Isso. Quer fazer pitanga ou só ir direto pra pérola? A Isabel falou para tirar a pele do ovo. Bora, então vamos fazer a gema. Isso aqui. Alguém vai usar rosa? Quem vai usar rosa? Não sei, não sei. Quer usar aqui? Faz assim, ó. A Lucélia quer saber quais cores mistura para dar um azul marinho. Olha o que eu vou fazer, criança. Azul marinho, gente, é azul com preto. E a Lucélia... Mostra aqui, tá? Sim, a Lucélia esse falou... Esse é o meu bolo que a aluna decorou para mim. Olha, mais perto, criança. Vem todo mundo aqui. Ah, tá. Alguém falou para peneirar o ovo aqui também. Tem uma receita que pede uma xícara de chocolate 50%. Eu comprei 100%. Eu posso usar meia xícara nesse caso? Pode. Sem, meia xícara. Mas é sempre bom respeitar a receita, entendeu, pessoal? É verdade. No caso, meia xícara de 100 equivale a uma xícara de 50, é isso? Neida, para informações sobre cursos, aqui na descrição do vídeo tem um número de WhatsApp. Manda mensagem naquele número lá. E segunda-feira eu respondo você, tá? Segunda de manhã eu vou voltar a responder o WhatsApp e daí eu respondo você. Quem quiser saber de curso, seja presencial ou online, pode mandar mensagem naquele número que eu respondo vocês. O que você achou? Tudo sobre cursos é no WhatsApp. Deixa Vendo fazer parece fácil. Coloca na geladeira pra gelar. É, porque ela tem bastante prática já, mas no começo ela apanhava um pouco também. Vamos lá? Tu vai trocar o... Tem aquelas gavetas lá, lembra? Vê se você... Deixa eu pegar.
A Aline sugeriu colocar um laço na cintura da menina de costas. Daí, comprei uma forma e não tem numeração. E 28, qual será o tamanho? Olha, difícil dizer, mas faz assim, ó, pega uma régua e mede. Não tem muito o que fazer no caso. Ah, ela falou, eu tenho uma forma, mas não veio numeração. Só diz que é 28, qual será o tamanho? Eu falei, não sei, mas... Tem que medir com a régua. É, tem que pegar uma régua e medir. Cadê? Não tem muito o que fazer nesse caso. Qual o tamanho do cearo do bolo? Forma 20 por 10, 20 de diâmetro, 10 de altura. Forma da Rafisa Formas. Uma forma igual àquela, àquela do meio lá de cima. O que você achou? Aqui, amor. Nossa, dona do bolo. Vamos fazer a pitanguinha branca? Vamos. Vamos. Tiago, meu chantilly não dá ponto direito e fica um pouco mole, mesmo batendo muito. O que deve ser? Tá quente. Tá quente. E a... Eu preciso de uma bacinha branca, crianças. E a Lucélia perguntou qual... Pra colocar branco. Qual azul que dá certo com o preto? Qual é o azul que dá certo com o preto? Não entendi a pergunta. Também não. Miguel Fernandes, essa bailarina aqui foi presente de uma fã. A gente não sabe onde tem pra vender. Dulcineia, entre em contato no WhatsApp pra informações de curso, tá? O número tá na descrição do vídeo. Como boa. Não entendi. Eu acho que ele tá querendo dizer qual a tonalidade azul que vai combinar com o preto. Qual que é azul combina com o preto? Agora você vai fazer no personagem, você tem que ver no personagem qual é o. Qual é o tom. A Luana pergunta. Quem vai ser seu? Branco. Pode ir lá. A Luana perguntou: como borrifar corante no bolo na parte de cima sem espirrar embaixo? Ela acabou de fazer agora, ó. Acabou de fazer. É, a live vai ficar salva, você pode ver depois ali. Gente, não tem. Você não tem controle na hora de borrifar. Entendeu? Primeiro você usa o que é borrifado para depois a outra decoração. Agora, se você não quer que pegue nada embaixo, não pode borrifar. Porque o borrifar faz isso, ó. É. Ele expande. A Rai falou: sofro com as massas de bolo. Ainda não encontrei uma massa perfeita que seja deliciosa e boa de trabalhar. Pão de ló, só que assim, né, perfeição não existe, né, sempre fica um rachadinho, alguma coisa, mas quando recorta, quando corta a massa, igual a Daya mostrou hoje, aí dá pra usar sem problema. Tiago, o que que você perguntou mesmo? Eu não lembro o que foi sua pergunta, mas em todo caso a live fica salva, você pode assistir depois, desde o começo. Ó, tá na altura de 22 minutos, mas 21, 22 minutos, mais ou menos. Posso colocar o bolo já na geladeira com papel arroz? Pode, inclusive eu fiz um vídeo ensinando. Verdade. Pessoal, 99, vou falar de novo para vocês entenderem bem. 99% das perguntas que vocês fazem aqui, eu fiz um vídeo respondendo gratuitamente. Há 15 dias atrás, eu fiz um vídeo ensinando tudo sobre papel arroz. Se pode botar na geladeira, se pode colorir, se pode colocar gel de brilho. Faça uma maratona, maratoneiem o canal, que vocês vão aprender muita coisa de graça, muita coisa boa. Isso. Que vocês vão usar muito depois. Isso, Elsa Santana. Eu acho que estão em Angola, tem como fazer o curso? Tem sim, Elsa. Tem muito aluno de Angola. Isso, entre em contato no WhatsApp, só que você que mora fora do Brasil, tem que pôr mais 55 na frente do número, tá? Karen, eu vejo muita gente falando de ganache. O que é isso? É cobertura ou é recheio? Ganache é mistura de creme de leite com chocolate. Ok? Creme de leite com chocolate. Boa. Mas isso é cobertura ou é recheio? Pode ser recheio como pode ser cobertura. Boa. Blindagem com ganache, blindagem também com cobertura. Vamos
Ah, e a Deia tem curso onde ela ensina a fazer pão de ló. E também toda segunda-feira ela posta a receita por escrito nos stories do Instagram. Jailson, a Deia não trabalha com massa manteigada. Mas se na receita pedir, pode pôr sim. Mostrar aqui também. Daí, o saco de confeiteiro você usa mais de uma vez? Sim. Se você souber lavar e cuidar direitinho, ele é descartável e vai dar para usar várias vezes. Se você souber lavar e usar direitinho, dá para usar várias vezes. Binha Santos, lê a minha, por favor. Tá lido, Binha? Obrigado por estar assistindo. Agora eu vou ficar atento e vou assistir todos os vídeos da Deia. Karen, o canal tem quase 600 vídeos já. Aproveita e faz uma maratona lá. Faz um Deia Flix. Enquanto lava a louça ou faz outra coisa, você pode assistindo vídeos. Você vai aprender bastante coisa aqui no canal. Vamos ver se é carinhão? Tá. Lúcia ama tuas receitas. Obrigado, Lúcia. É, Juliana, tem sim. A ideia começou. Até 2 anos atrás, mais ou menos, ela usava batedeira comum. Antônia, se amargou o chantilly, tem que jogar fora e fazer de novo. Não tem como consertar. Binha, eu não posso ler porque eu não sei o que você perguntou. É mais eficiente você perguntar de novo. Netflix pra quê? Vou maratonar aqui, tô amando. É, então, em vez de Netflix, faça da Netflix. É de graça ainda. Netflix tem que pagar, né? A Karen falou, agora que você falou, enquanto lava a louça, você pode estar assistindo o vídeo, lá tô eu, lavando louça e assistindo. Boa. Que linda. Ana Monteiro, eu já jogo direto na TV, meu marido fala, de novo vendo bolo? É gritante a diferença de quem assiste vídeo. Pode perceber que o conhecimento da tela lá. A rosa dela, ela tem que ficar com a gente, que eu ensino. Aprende a técnica, não tem que falar nada. Eu só preciso ensinar para o meu caminho. Mais nada. A diferença de estudar é gritante. Todo seu, meu amor. Eu falo, meu. Olha, a Graciete está por aqui também. Um abraço para a Graciete da França. Obrigado por estar assistindo. É, Luana de Tocantins, meu sonho é fazer um curso seu presencial. Quem sabe um dia? Eu acho que é convivência comigo, não está fazendo bem para ela. Porque isso me acontece direto também. Ângela, eu fiz bolo no pote a primeira vez, sabor abacaxi, seguindo a receita da Deia, vendeu 8. Ego, parabéns, Ângela. Isso aí. Ah, tá. Binha, tem um vídeo da Deia no YouTube falando sobre 6 motivos pelo qual sua massa afunda no meio. Dá uma olhadinha nesse vídeo depois. Bolo tema Lego não foi feito ainda não, mas eu vou passar a sua sugestão pra Deia. Mas ainda, ela faz live toda terça e quinta decorando algum tema. Quem sabe ela faça desse tema. Vou passar essa sugestão para a Deia. É, Erondina, essa pinça aqui é aquela mesma pinça que você usa para tirar a sobrancelha. Só que nunca foi usada para isso, logicamente. Mas é a mesma, aquela que vocês usam para tirar a sobrancelha. Palestina do Pará. Maria José de... Governador Valadares, Brasil inteiro aí.
É, a Adri, essa bailarina de madeira foi presente, na verdade. Uma fã mandou pra Deia. A Leia até já pediu pra ela entrar em contato, mas acho que ela não segue mais a Deia porque a gente não, nunca respondeu. A Deia queria indicar pra pessoal comprar com ela, o marido dela no caso, mas ela nunca mais deu sinal de vida. Rosimar de Farroupilha, Rio Grande do Sul. Ô, cadê a Fabiana? Farroupilha é longe da sua cidade, não? Não, é Porto Alegre. Ah, tá, mais pro lado de Porto Alegre. Essa moça veio de Caçapava do Sul, do Rio Grande do Sul, pra fazer curso. De Porto Alegre ou daqui? De Porto Alegre. Ah, tá. Entendi. E daqui deve dar o quê? Uns? E daqui dá quantos, mais ou menos? Você sabe? Daqui? É. Daqui fica uns 800. 800? Caraca. Logo ali. É comida aqui, é Cascavel, onde a Dé nasceu. Ó, crianças, vou ensinar uma coisa pra vocês, tá? Vem aqui ver. Olha a mão. Tá bom. Venho aqui. Pode ficar ali, então. Tá. Ah, Graciete, estou muito feliz com lindos bolos, não consigo deixar de ver, Diego. É, meu amor. Merci, obrigado. Merci. Olhem aqui. Nós vamos colocar uma lata de cerveja em cima do bolo a pedido da minha amiga, que falou que a colega dela gosta do... Ô, oh, Fabiane, quem que é o Lucas Lopes? Oi? Lucas Lopes, quem é? É meu filho mais amigo da minha filha. Ah, tá, ele falou, a Fabiane é boleira de mão cheia, olha, escreveu. Olhem agora. Vou pegar aqui, tá vendo? Uhum. Vou colocar dentro da latinha. A técnica é pra aplicar a latinha no bolo, hein? Olha lá. E acabou o desgaste. Olha aqui. Primeiro é importante, né, ver se, tá, se não tá molhado, né? Se pingar no papel arroz, estraga. Olha lá. Secar bem, né? Agora eu vou fazer o teste para ver se a lata não vai cair em cima do bolo. Eu vou fazer o teste do transporte, ó. Já imaginou sair da tua casa com a latinha, dobrar a esquina e falar, a lata caiu em cima do bolo. Tá? Eu vou até colocar mais um palito para ficar mais firme. Pra ver. Quanto mais grosso for o palito, melhor. Não, aqui vai muito corante. Sim. Vamos fazer três palitos? Então? Vamos. Mas cabe três aí? Cabe. Ah, mais uma gaúcha aqui, Maria Xavier de São Leopoldo. Isso. São Leopoldo é perto de Porto Alegre, né? Perto de Porto Alegre. Vai lá, gente. Vai lá. Dona do bolo. Lucilene, deixa eu mostrar rapidinho aqui. Vou mostrar como é que é embaixo. Tá? Alguém pediu pra mostrar porque o cunhado vai fazer. Olha lá. Eu queria que botar essa coisinha perto do bolo. Vem aqui. Natália, todo vídeo de face venda foi ensinado a fazer o cálculo do preço, tá? Qualquer vídeo de face venda tem. E a Déia e o André têm postado bastante recentemente vídeos de face venda. Gostou? Agora você vai tampar o palito com o chantilly grande, fazendo que a espuma vai cair. Tá? Espuma, né? Ó, ó lá. Agora ela vai dar ponto. Tá vendo? Ó. Ó, pra quem não sabe, é palito, ó. Antônio, ideia, você aconselha colocar no chantilly tinta líquida ou em pó? Corante, no caso, né? Gel e pó. Gel e pó, daí eu recomendo. Bora. Graciete, primeira vez que veio e já se apaixonou. Obrigado, Graciete. Graciete de Manaus, obrigado por estar assistindo. Aproveita e se inscrever no canal e assiste aos outros vídeos antigos. Tem muito conteúdo aí. E quando chegar a 1 milhão, Graciete, você que é nova agora, eu vou contar só pra você. Quando chegar em 1 milhão, a gente vai fazer um sorteio de um membro do canal, um inscrito do canal, com mais um acompanhante, de qualquer lugar do Brasil, para vir fazer curso aqui no ateliê da Deia com tudo pago. Passagem, deslocamento, curso, vai ficar hospedado aqui no ateliê. Tudo na faixa. Para uma pessoa com acompanhante de qualquer lugar do Brasil, que esteja inscrita no canal e que acompanhe os vídeos. Se não ficar bem duro, eu não consigo fazer o vermelho.
Deia, você indica essa batedeira, uso da minha mãe que é igual, me atende bem. É, indico, sim. A Graciete falou pra dizer pra Deia e o André que tá aprendendo a fazer o da cerveja pra fazer pro marido dela. Ego. Show de bola. Será que existe papel arroz lá na França? Essa ideia é viciante, a Janaína falou. Eu que o diga, já faz 15 anos que eu não larguei mais. Demorei pra ver o vídeo da ideia, agora viciei, a Isabel falou. Ego. Uau, isso que eu chamo de sorteio. É, tem que estar inscrito no canal, hein? Não pode perder. Confeitar não é só fazer bolo, é uma obra de arte, verdade. Marilson, cheguei atrasada, que pena, pois estava fazendo bolo. Foi por uma boa causa, pelo menos. Olha lá os alunos empolgados. Né? A Cleida viciou também. Ah, tem sim, que bom. Que bom, Gracete, que aí tem. A Edna Maria acabou de se inscrever, show de bola. Aqui é muito quente, o que eu posso fazer para o chantilly não ficar mole e derreter? Bater bem duro. Show de bola. Levar pra geladeira. A Rita perguntou qual corante que vira vermelho Marsala. É o corante vermelho Marsala, tem o próprio. Corante próprio. A Karen falou, eu não tenho batedeira, eu bato as massas de pão de ló na mão, mas tem dia que sai bom, tem dia que não sai. É difícil. É, mas difícil mesmo. Vou mostrar lá como é que ficou esse bolo. Esse palito vai ser coberto com chantilly. Primeiro para esconder e segundo, né, para simular a espuma caindo. Renata chegou antes tarde do que nunca, né, Renata? Luiz Guilherme. Minha mãe adora assistir vocês e assim que der vai vir em Florianópolis fazer um curso com a Deia, Igor. Demorei, mas viciei também, sou do Piauí. Lembrei daquela moça de ontem lá que falou que no começo você achou que tu era chato, falava muito, mas que depois percebeu que é porque tu explica bem explicado. Jenny, qual chantilly você me indica para fazer o chantininho? Chantilly gelado. A Renata estava terminando o bolo. Ah, daqui a pouco a outra moça deve estar chegando também. Ó, esses bolos a gente tem, são de forma 20 por 10. É bolo de verdade, massa pão de ló. Recheio uma camada de brigadeiro gourmet, uma camada de 3 leites. As alunas estão decorando e vão levar para casa para comer com as suas famílias. O aluno que escolhe a decoração. O Fernando chegou agora, que pena. Vai ficar gravado, você pode ver desde o começo. Vocês são de onde? A gente mora em Santa Catarina, pertinho de Florianópolis. É, o que eu tava falando? Ah, sim. Elas escolhem a decoração e a Deia vai adiantando. Ah, ela tá aqui, a moça lá, Rosemeire. Obrigado, Rose. Tem papel arroz no tema oficina? Não sei te dizer, Rita. Tem que dar uma olhada lá. Lá no site. Luciné chegou agora. Já vai ficar gravado, Luciné. Você pode ver desde o começo depois. A Cleide falou que é longe demais. Você mora onde, Cleida? Faça curso online se você acha, se você mora longe. É, ô, Leci, a Deia fala sobre isso toda terça-feira. Ela hidrata o chantilly durante a live, inclusive. Ah, seus alunos estão mandando muito bem. Ah, de curso em Novo Hamburgo é mais fácil em Porto Alegre, mas depois da quarta-feira. Depois da quarentena, aliás. Ah, em outros estados, tipo Rio Grande do Norte, sim, depois da quarentena, sim. É, qual o tamanho da forma? Forma 20 por 10, o recheio é uma camada de 3 leites e uma camada de brigadeiro gourmet. A massa é pão de ló. Tá um mais bonito que o outro, né, gente? Não. Eu queria ser uma berinjela pra estar aí. Bora. Confeiteira Jean Gomes, Paulo Afonso Bahia, confeitaria, desculpe. João Gomes. Esse que eu comprei ontem, não sei se tá. Alzenir do Espírito Santo, ama seu trabalho. Esse aqui
É, Geni, posso deixar o bolo decorado e vou pintar de pó aveludado? Pode deixar pronto de um dia para o outro? Pode, só que vai manchar se tiver outra cor próxima. Ô, Lecia, toda terça e quinta às 9 horas tem live, a Deia decora ao vivo um bolo. E ela e o André, né, tem alunos, aí ela mostra, ela, ali ao vivo ela faz a hidratação do chantilly. Deia, por que você não faz massa manteigada? Porque eu gosto só de pão de ló. A Dé prefere pão de ló. Porque o pão de ló, quando ele vai para a geladeira, ele continua úmido e gostoso. Eu não gosto do... Eu acho que o... A manteigada. Com a manteigada, quando a manteiga fica gelada, ela fica dura. É verdade. Eu acho que fica pesado. É questão de preferência, na verdade. Vamos ser os cursos e dicas. Vira uma água. Vou dar uma geradinha rapidinho aqui pra mostrar. Jussara, a receita da massa toda segunda-feira a Deia posta nos stories do Instagram dela. Curso Gordices da Deia Bolsa toda segunda-feira. Pão de ló aguenta recheio pesado? Aguenta. Se tiver bem estruturado, sim. Confeitaria Jean Gomes, obrigado por estar assistindo. A Renata disse que está vendo a gente na TV. Adri, tem algum vídeo que ensine a quantidade de líquido para molhar? Meus bolos estão ficando secos. Você está fazendo a massa de pão de ló que a Deia ensina? Porque a massa dela não fica seca. Meu marido já viu o bolo da cerveja e pediu igual. Boa. Estamos dando trabalho para ela. Vou mostrar isso aqui também. O que mais? Meu prato giratório é igual da Deia, só muda o desenho do prato. Vou mostrar aqui que você tá borrifando. Onde encontra essa pinça lá para pérola? Olha, esse é pinça de tirar a sobrancelha, só que nunca foi usada para isso. Né? Não é nenhuma pinça especial. Eu só usei uma vez para... para colocar em bolo. Mas daí lavei bem, higienizei bem, né? Verônica, receita da massa toda segunda-feira. Nos stories do Instagram, tá? Dá pra fazer o bolo cedo, rechear, fazer a cobertura no mesmo dia ou não fica tão bom? Não, não pode fazer no mesmo dia não. Tá errado. Deixa eu sair no meio do tempo. É, Antônia, não. A Deia nunca usa água e açúcar e nem leite condensado pra molhar o bolo. Ela geralmente usa leite ou a calda do pêssego quando usa recheio com pêssego. Deia, ensina a fazer buttercream depois. Eu acho que ela te conheceu agora, né? É, ó, vídeo do buttercream saiu quarta-feira passada. Saiu essa quarta-feira dessa semana. Dá uma olhadinha nos vídeos recentes do canal. Vocês vendem papel... Cara, na verdade a gente só vende curso. Quem vende papel arroz é o patrocinador da Deia. Papel arroz especial. A Silvia acabou de desinformar a Tomás. Ah, minha mãe tá aqui também. Beijo, mãe. Dona Bertolina. Ah, pode molhar com Guaraná? Pode. Pode. Verônica, São Gonçalo não temos provisão, mas depois da quarentena vamos pro Rio de Janeiro. Jéssica, beijo para você e pro seu filho que estão assistindo a gente. Limpar o pratinho. Guardar. A Deia não usa bombinha de cor? Oi? A Deia não usa bombinha de cor? Bombinha de cor? É. Não sei também. Tenho fé que um dia chego nessa perfeição.
É prática. Ah, muito obrigado pela receita do bolo com esticante. Ficou ótima, está saborosa. Show de bola, Gracete. Obrigado você. Marileide, nós vamos para Guaratuba. Ah, para Guaratuba não, para Curitiba depois da quarentena. A gente esteve aí perto, em Guaratuba, mês passado, mas de férias aí. Foi? Não sei se conhece ou não. São Paulo, depois da quarentena também. Manda mensagem no WhatsApp para mais informações, Karen. A Juliana disse que acabou de enviar as fotos dos membros. Pessoal, quem é membro do canal pode participar de um concurso de receitas. E o primeiro colocado vai ganhar R$200. Pronto, falei. Mas isso é só para quem é membro do canal. Parabéns pelo belo trabalho e parabéns por interagir e tirar nossas dúvidas. A gente tenta. Binha, Campinas já fomos sim. Essa semana passada fez 2 anos. Cláudio, vou ter que sair, o celular está descarregando. Vai ficar salva a live. Você pode assistir depois o que se perdeu ou se quiser ver de novo. E as lives anteriores também. Gente, presta atenção na mãe. Nem perde teu tempo. O celular tá louco. Ah, é? Celular ou relógio? Ele não quer aparecer a hora. Alguém mudou a configuração. 16:48. Ideia é criar grupo de WhatsApp. Temos grupo no WhatsApp para avisar quando ela tá ao vivo, mas é só para conversar, tá? Não dá, só para avisar, não dá para conversar. Ó, crianças, presta atenção. Não perca o tempo de vocês. Usar vermelho com chantilly mole. Porque vai virar uma água. Ó. Cadê a Rita? Olha, aqui. Peraí, confundi agora aqui. Ela é a Rita. Ah, tô confundindo, né? Ah, o seu marido falou que é o esposo da Rita, orgulho total. Luiz Santos. Olha! Aí sim, hein? Se soubesse que era tão bom, podia ter que fazer mais galinha caipira, hein? Ó. Boa. A Rita me trouxe ovo caipira. Se ela soubesse do sucesso que ela vai fazer, tu sabe. Tu sabe se Campinas tá na lista pra gente voltar depois da quarentena? Sim, tá. Entra em contato, gente, que eu anoto o número pra avisar quando a gente conseguir abrir o turno, tá? O temido vermelho. Infelizmente, quando teu cliente pedir vermelho, tu vai ter uma dor de barriga. Sabe que vermelho não é fácil de fazer. É. Avisem sempre o convidado que vai manchar a boca dele, hein? Nayara, daí posta as receitas no Instagram. É, toda segunda-feira é receita da massa. Só falta cantar a música da Rita, abafa casa. Nós já cantamos umas 4 vezes, querida. É. Antônia, a ideia é, junto com as receitas nos stories na segunda, tem uma imagem que ela posta que fala sobre a função do emulsificante, né? Também, tá? Dá uma olhadinha segunda-feira nos stories. Por que que as pessoas não sabem chegar no vermelho? Porque elas têm dó de botar corante, é simples assim. Então, daqui a pouco alguém pergunta. Corante vermelho em gel, tá, Rosemeira? Pergunta qual corante tá usando. É, pergunta clássica nessa hora, esse tanto de corante não vai amargar? Corre o risco de amargar. Sim, corre o risco de amargar, por isso sempre tem que provar antes de pôr no bolo. Gente, eu não vou encher muito, deixar bem vermelhão, porque quando ele descansar a cor, ele vai pro vermelho. Então você deixa no vermelho e depois ele escurece. Porque se você ficar enchendo demais agora, o que acontece? Vai ficar muito escuro. Quando ele vai correr o risco de amargar também. Amargar. Dona do bolo. Que é isso que a Dé tá passando no bolo? Bota aí. Dá um dedinho pra mim. É. Não, nega, tu vai provar, vai ser amargo. Tu não queria ver. Como salvar chantilly amargo? Não dá pra salvar, tem que jogar fora e fazer de novo. É, Graciete. Não amargou? É, o papel arroz não manda pra fora do Brasil. Não tem como. Eu acho que ela. Ou será que ela quer que você faça um deixar na pasta dos membros? Pode ser que seja isso. Né? Menina de costas. Ah, vou fazer, já prometi. Alguém tinha pedido aqui também, acho que a Rai pediu pra fazer uma decoração de Lego nas tuas lives. Lego? Como é o nome daquele negócio que parece um Lego que eu fiz? Roblox? Não, Minecraft? Minecraft. Aquilo não é Lego? Aquilo não é Lego?
Não, Minecraft não tem nada a ver com Lego. Não? Esse é o vermelho Natal ou vermelho morango? É vermelho ou vermelho? Só tá escrito vermelho, é, embalagem. Só tá escrito... Vermelho e gel. Só tá escrito aqui, ó. Corante vermelho só. Aí, pegou fogo. Corante soft gel vermelho. Ó, ele vai... Depois você vai ver, daqui meia hora você vai ver o vermelho que vai estar esse aqui, tá? É. Ó. Cortou muito pouco a manga. O que acontece quando corta pouco a manga, vocês sabem? Perde o desenho do bico. Tayane, beijo pra você e pro seu esposo aqui do Rio. Falando nisso, temos uma carioca. Cadê a carioca? A Priscila aqui morava onde mesmo? Lá no Rio? Na Baixada. Lá no Nova Iguaçu. Nova Iguaçu e agora tá morando aqui perto agora. Veio fazer curso com a Dé. Flávia, entra em contato no WhatsApp, tá? A Karen disse que o dela não fica vermelho, sempre fica rosa. Você deve estar usando pouco, então. É. A gente tem medo, né? Tá. Como aplicar glitter comestível no bolo? Glitter comestível? A Luna tá fazendo isso aqui agora, eu acabei de fazer. Adri, agora eu sei porque eu nunca cheguei no vermelho desejado, eu tinha dó de colocar. Exatamente, dó, medo de amargar. Mais ou menos essa cambuquinha tem uns 200 gramas de chantilly para a quantidade de corante que ela colocou. Ó, tem mais duas... Cara, tá lendo o pensamento meu. Ó, duas... Aquele amarelo ali, eu acabei de pensar, vou falar para ela fazer isso. A Isis e a Tayane são tuas conterrâneas, Priscila. Venham aqui, crianças, aprender. Eu vou fazer a carreira da frente, tu faz o restante, tá? Ó, olha a minha mão. É zigue-zague, tá? Ó, não pode fazer isso aqui, ó. É dançando com a mão. É ondas. Então, vamos lá? Mônica, foi aplicado foi aplicado agora há pouco. Você pode ver depois na live gravada. E nas lives da Deia também, ela faz muitas lives. Deia, onde você compra seus bichos de confeitar? Rafisa Formas ou papel arroz especial? Os dois tem para vender. É, eu acho que a Rai não tava aqui na hora. Eu acabei de mostrar ali, Rai. É corante vermelho em gel. Gostou? Sim. Olha lá. Dá mágoa, ela usa. Tava só escrito corante vermelho. Deixa eu levar, porque é duas ou uma só? Só uma... Não sei. Você que manda, o bolo é seu. Você mandar, nós faz. Você mandar, nós ensina. Até estranho, né? Estamos falando bastante. O pessoal acho que tá tudo concentrado por isso. Ó, a Débora tá lá do Acre. Travou aqui, por isso não vi. Ah, tá. É corante vermelho em gel. Só tá escrito isso na frente. Todo seu, meu amor. Bora. Esse bico é um M? Sim, Adri. É um M. Bora, meu amor. Dona desse bolo, como é que vai ser agora? O que você vai fazer? Então, deixa eu colocar mais. Deixa eu pôr. Posso pôr aqui, cara? Branco, claro. Mônica, foi mostrado agora há pouco na live, tá? Você pode ver depois gravado. Falou alguma coisa? Ah, tá. Jéssica, beijo pra filha Beatriz, de 8 anos, é uma ideia, Ego. Ego, vem cá, criança, todo mundo aqui. Menos a dona do vermelho, deixa eu ver como é que ficou. Foi aqui? Onde é que você começou? Deixa eu ver. Não. Mas você só começou um pouquinho ou exatamente onde você começou? Aqui. Aí eu vou... Vira pra mim. Não tô vendo onde você começou. Ah, embaixo! Embaixo. Enfim, Flávia, entra em contato. Tá parecido comigo que eu não achei. Flávia, entre em contato. Tudo sobre curso, seja presencial ou online. Entre em contato no nosso WhatsApp. O número tá na descrição do vídeo, tá? Tudo sobre cursos é no WhatsApp. Mônica, foi mostrado agora há pouco na live. Você pode assistir depois gravado que foi mostrado como aplicar ali. Ó, isso aqui, presta atenção. Pode continuar fazendo, porque tá bonito. Presta atenção, essa pra mim é a parte mais difícil. Peraí, acho que é melhor mostrar ali. Você pode ficar daqui, Tom. Aqui? Senão eu não quero que você pegue a qualidade. Não é melhor fechar a cortina, então? Olha aí pra mãe, olha aí pra mãe. A parte mais difícil é essa. Por quê? Porque eu vou ter que colocar chantilly aqui, ó. Mas eu não posso encostar minha manga aqui. Então eu vou me quebrar pra quê? Lucinéia, Mogi das Cruzes não tem previsão. Vamos a São Paulo depois da quarentena. Mas não tem previsão de data ainda também. Mas faça curso online, que você já pode começar a aprender já. Informações no WhatsApp, o número olha, na descrição. Olha o risco de eu encostar aqui, ó. É tudo quase uma missão impossível, né? O Tom Cruise lá todo. Dá até um mini infarto nela ali. Olha a ideia. Só que tem um detalhe, gente. Eu tenho que encostar em cima.
Aí não tem o que fazer, ó. Dedinho, ó. Olha lá. Ó, tá querendo soltar, ó. Agora sim. Agora sim. Você viu a dificuldade? Ó. E agora é fácil, agora é só descer, ó. Olha lá, não pode aparecer nada, a pessoa não pode saber que tem um palito de churrasco aqui. Tá vendo? Aí tu pode até fazer uma graça, tá? Aqui, ó. Qual bico tá sendo usado? Aí é um M também, né? Uhum. Bico um M. Pode. Só que o glitter ele vai ficar branco com o papel. Vai pegar. Aí vai ficar curta a cor o papel, vai dar uma meio desfocada no papel. Gostou? O que você achou? Ah, vem fazer. Vai dizer que não gosta de uma cervejinha escorrendo pratos. Ah, gente. A Binha é de Maceió, mas mora em São Paulo há 7 anos. Conheceu a Deia faz 3 anos, foi amor à primeira vista. Beijo, Binha. Obrigado por não desistir da gente esse tempo todo. Isso aqui. Eu vou ver se eu consigo colocar o brilho só na espuma. Vamos ver. Pega lá isso. Eu acho feio quando enche muito brilho no papel. Maria Lúcia Moraes, obrigado por estar assistindo. Tá respondido. Sempre quis fazer um desses, tá lindo. Ana Paula, Ana Paula é membro do canal, inclusive. Obrigada, Ana Paula, por estar assistindo e por ser membro também. Gostaram? Show. Ficou show? Olha que bonito, ficou lá o vermelho também. Vamos tirar aqui. Ali. Ó, agora eu vou fazer o teste do transporte, vem ver. Ó. Tá vendo, ó? Se não cair agora... Nunca mais. Carol falou. Parece que tá embalando o bebê, né? Não pode ser muito frágil. Carol falou, Déia, criei uma massa de bolo de pão de ló manteigado. Vem dar uma olhadinha, você vai amar. Maria Lúcia, para poder responder você, eu preciso saber o que você perguntou. Quer dizer que eu respondi agora, a mensagem. Agora, quem não tá fazendo bolo pode começar a limpar, nós vamos ensinar fotografia. Sim. Jogar no... Eu só preciso de uma coisa. Tom, posso despedir já? Pode. Agora nós vamos lá para ensinar fotografia. Vou fazer mais uma graça. Já vamos fazer. Meus amores, muito obrigado. Agora vai ser tudo limpado. Vai feito acabamento nos bolos que tem, que vai topo. E aí as meninas vão falar de fotografia, transporte de bolo, que agora é a parte final do... E no final vou ganhar certificado e vamos comer o bolo. Vamos. As fotos vai estar lá no meu, os bolos prontos, vai estar lá no meu Instagram, Curso Gordice da Deia Bolos. Todas as perguntas que vocês fizeram nessa live, tem vídeo no canal ensinando. Por isso eu te convido para vir assistir o vídeo, coloca o título lá. É Chantilly Vermelho Gordice da Deia, Gordice da Deia, que vai aparecer o vídeo que eu fiz. É papel arroz Gordice da Deia. Mostra eu ensinando como aplicar papel arroz. É Butter Queen Gordice da Deia. Vai mostrar o vídeo que eu fiz de Butter Queen. O que mais que eu fiz recentemente? Tá. Deixa eu só responder a Maria Lúcia aqui, que ela disse que eu não respondi ela. Sim, Maria Lúcia, o que ela ensina é o mesmo que ela usa. Até porque não faria sentido ensinar uma coisa. Ela perguntou se o pão de ló que você posta no Instagram é o mesmo que você faz no dia a dia. Sim, gente, tem que ser verdadeiro. Eu não faria assim. Por que eu vou postar uma coisa e usar outra? É mentiroso. Exatamente. Inclusive, é o mesmo que elas fazem no dia do curso. E elas comem o que a gente faz e ainda levam para a família para comer. Isso no curso aqui, né? Só para constar. Beijo! Tchau, gente! Beijo, gente! Isso aí, deixa eu só dar mais uma mostradinha. O bolo, enquanto isso, só uns avisos finais. Quem perguntou da receita da massa? Toda segunda-feira nos stories do Instagram da Aposta. E quem quer saber de curso, seja presencial ou online, entre em contato no WhatsApp, que eu respondo vocês, mas daí na segunda-feira. Tu vai voltar depois com a entrega do certificado? No Facebook. Sim, mas no Facebook, Aline. A gente vai fazer uma live lá na página do Facebook mostrando a entrega do certificado. Curso Gordices da Deia no Facebook. E quem quer saber de curso, manda mensagem no WhatsApp. Se quiser saber se tem previsão para a sociedade também, o número está na descrição do vídeo. Na verdade, assim, Maria Lúcia, ela ensina em vídeo. Ela pode ver que no YouTube não tem vídeo da Deia fazendo, mas ela posta toda segunda-feira a receita nos stories, entendeu? Se você seguir a receita,
você consegue fazer também. Entendeu? Ela deve ter dito, talvez, que tem que ter um diferencial o curso online dela, por isso que ela não faz vídeo mostrando. Entendeu? Mas a receita por escrito ela sempre compartilhou, desde o tempo do fã-clube, quando tinha fã-clube, ela... E agora no Instagram ela posta a receita. Fechou, gente? Obrigado. Josiane, o WhatsApp está na descrição do vídeo aqui, tá? É só ler a descrição de qualquer vídeo da Deia, qualquer rede social da Deia, tem o nosso número do WhatsApp. Quem não tem Instagram tem que criar, infelizmente. Não tem muito o que fazer nesse caso. Até porque o Instagram é a melhor ferramenta para vendas online hoje em dia, então a Deia também não gostava de Instagram no começo e hoje olha como ela tá. Fechou, gente? Obrigado. E bom final de semana para todo mundo. Aguardo vocês no WhatsApp, segunda-feira eu respondo. Até mais.